Porque foi nessa hora que o arrependimento bateu. Conheça a história da Cid 5123111, a Cid amaldiçoada do Minecraft. Essa história aconteceu em dezembro de 2020 e foi publicada por um jogador anônimo em um fórum online. Tudo começou no Natal, quando dois amigos decidiram zerar o Minecraft. No Twitter, eles descobriram que a Cid 5123111 tinha um portal do End completo, já com os 12 olhos do fim colocados. Entretanto, quando o mundo foi gerado, aconteceu algo bem estranho. Em cima do baú bônus tinha uma placa escrito Sema Vengeance, que do francês significa essa é a minha vingança, e dentro do baú havia apenas corante vermelho. Eles então tiraram alguns prints e continuaram jogando. Após terem minerado bastante e terem conseguido armaduras de diamante, eles foram até as coordenadas do portal. Quando chegaram na fortaleza do fim, perceberam que a sala da biblioteca estava diferente. Havia tochas de redstone por toda a parte, havia um altar com um livro escrito apenas sangue é vermelho, você é o próximo, e instantaneamente o jogo crashou e fechou. O mundo deles automaticamente foi deletado, porque...